Nós vamos girar o tema aqui no Top of the Hour. O governo Jair Bolsonaro encerra o ano com 63% de reprovação, é o que aponta a pesquisa Poder Data. O índice representa a alta de 7 pontos percentuais em relação ao levantamento anterior, realizado há um mês. Os entrevistados que aprovam a atual administração federal somam 30%, enquanto 7% não souberam responder. O governo Bolsonaro registrou forte alta de reprovação. Agora nós repercutimos também esse assunto aqui com os nossos comentaristas, Miguel Daúd e Felipe Bueno. Felipe, eu gostaria de começar com você. A quais fatores você acredita esse aumento na reprovação do governo, do presidente Jair Bolsonaro, já que no mês anterior, de novembro para dezembro, foram 7 pontos percentuais de diferença de aumento de desaprovação? A curva é melhor. Analisar as curvas, né? Isso se faz muito em economia, se faz muito em matemática, né? E se deve fazer também na política, quando a gente analisa pesquisas. Fica melhor a análise se olhada a médio prazo. Então, a curva vem sendo desenhada de uma maneira desfavorável ao presidente da República. Então, nós tivemos a Covid, nós tivemos os problemas econômicos derivados da Covid, nós tivemos 618 mil mortes, mais até, né? Mas, enfim, vamos arredondar para 600 mil mortes, se não dá para saber por quantas mortes o presidente da República e seu governo reacionaram. Não vou dizer negacionista, né? Porque no fim das contas o governo admitiu que há que se vacinar as pessoas. Temos o problema das crianças agora, mas daqui a pouco a gente volta a esse parênteses. Mas reacionário no sentido de reagir à necessidade de medidas clínicas, de medidas de restrição lá atrás e também enrolar pra caramba na compra da vacina. Então, tem culpa também o presidente da República nesse aspecto. Com relação à parte extremamente econômica, independentemente da pandemia, poderia ter feito reformas, poderia ter feito privatizações. Há quem concorde, há quem discorde das privatizações, não é esse o mérito, mas tem elementos econômicos que poderiam ter sido apressados, né, no primeiro ano, por exemplo, do governo Jair Bolsonaro. Então, né, como eu sempre defendo aqui, os fatos ajudam a levantar ou a descer a posição de um candidato nas pesquisas. E, de modo geral, os fatos conectados ao presidente da República são ruins, né? Os fatos conectados ao presidente da República não são positivos para a posição dele, tanto em termos de aprovação como de reprovação. Agora, o que me surpreendeu de fato nessa pesquisa foi que aquele fenômeno lá de trás, né, do Bolsodória, né, conseguiu um resultado. Ambos estão empatados em termos de rejeição, acima dos 60% ou na casa dos 60%. Isso realmente é impressionante. Hoje eles brigam, né? Mas o eleitor e a eleitora nunca devem esquecer que eles já estiveram, né, um dependendo do outro e um levantando a bola para o outro cortar, né? Miguel, nós temos aí então o governo Jair Bolsonaro falando em economia, né, apostando muito em ações sociais. Então nós temos o Vale Gás, nós temos também aí o Auxílio Brasil no lugar do Bolsa Família. Você acredita que vão ser mecanismos suficientemente importantes para essa população para reverter esse índice de rejeição que vem se mostrando não só na pesquisa do Poder Data, mas em outras pesquisas de outros institutos, inclusive, que a gente vem trazendo ao longo das últimas semanas, ao longo dos últimos meses aqui no jornal? Mariana, melhora, mas não reverte esse cenário. Eu acho que é importante, o Felipe coloca uma posição que eu gostaria de me aprofundar um pouco mais, que é para que a gente possa entender esses resultados, né? Vamos pegar a pesquisa do Datafolha. Qual foi a pergunta que a pesquisa do Datafolha fez para a população para se chegar a um nível de rejeição muito grande ao presidente Bolsonaro? A pergunta foi a seguinte: olha, preste atenção, você concorda com tudo o que o presidente Bolsonaro diz? Essa foi a pergunta. Eu converso com muita gente que vota no Bolsonaro, que vai votar no Bolsonaro para não ter um outro candidato, o PT, né, que é provavelmente o concorrente, ele não concorda com tudo que o Bolsonaro diz, mas ele vota no Bolsonaro. Então, esse nível de rejeição que nós estamos vendo do Poder Data também, eu acho que, dependendo da forma como você faz a pergunta, você eleva a rejeição. Então, Felipe, vamos ver essa pesquisa mesmo que a Mariana coloca.
Qual é a diferença de voto entre Lula e Bolsonaro? 10 pontos. O Lula não se elege no primeiro turno. Não se elege. E a gente sabe que, se nós olharmos a terceira via, que está comprimida e que não deslancha, evidentemente, uma disputa em segundo turno Lula e Bolsonaro, essa terceira via vai reavaliar a sua posição. E aí entra, né, esses programas, essas posições que o presidente está tendo em relação à população. Então, nós temos que interpretar bem a pesquisa. Eu vou repetir aqui, porque eu acho que é importante, né, e a gente pode discutir com qualquer especialista. A diferença de 40 para 30, 10 pontos, não elege o Lula presidente em primeiro turno. A rejeição, as pessoas podem até não concordar com muita coisa que o presidente Bolsonaro diz, mas ninguém vai votar no outro candidato em detrimento do presidente Bolsonaro. E a comprovação que está implícita, incluída na própria pesquisa, essa diferença de 10 pontos. Aí vem aquela tese que eu sempre gosto de dizer. Eu acho que o presidente, ele está vivendo um momento eleitoral, né? E a gente sabe que você interpretar o povo, o Lula, quando governava, olha como ele era matreiro. Ele fazia pesquisas qualitativas diariamente. Então, quando ele sabia o que o povo queria ouvir, vinha aquele assessor dele, o Gilberto, não me lembro o nome, o sobrenome, e dizia: presidente, agora é hora do senhor falar, vamos jogar os ricos, os pobres contra os ricos. Então, ele fazia essas pesquisas qualitativas para falar aquilo que o povo queria ouvir. Então, o presidente Bolsonaro, pela sua característica, pela sua sinceridade, que ou atrapalha muito, não tenha dúvida, eu acho que ele tem assessor que pode estar dizendo isso para ele, mas não adianta. Então, é diferente. Eu acho que essas pesquisas a gente precisa saber interpretar, e ela tem diferenças brutais em relação a essa rejeição e à preferência de voto que está aí comprovado, que o Lula não se elege no primeiro turno. Obrigada.